Fala galera, voltando aqui no vídeo, tá? Falando sobre aquela XBMC que eu postei o vídeo semana passada, né? Que é a XBMC Dragon. Hoje eu vou ensinar pra vocês como instalar ela passo a passo. Bom, no detalhe desse vídeo, não quero colocar como vocês vão configurar o FTP, tá galera? Porque já tem, acho que vários, uns 3 ou 4 vídeos que eu ensino como você configurar a rede aí para transferir jogos, música, capinhas, etc, beleza? O intuito desse vídeo aqui é mostrar para vocês como vocês vão instalar a XBMC Dragon, que é a sensação do momento aí, beleza? Então vamos lá. Aqui na tela do meu PC, tá? Na minha área de trabalho, bem bonitinha, organizadinha, né? Bom, a gente vai estar usando o programinha Flash FXP, tá? Esse programinha tem um craqueado e tem um pago. Você pode baixar esse pago aí mesmo, tá? Ele funciona muito bem, tá? Ele vai transferir o arquivo tranquilo. Se você usar o Sexbox 2 para transferir a XBMC, vai dar erro, tá? Pode ser que no seu não dê, mas no meu deu erro, então não recomendo. Eu sempre uso transferência de pasta, eu uso o Flash FXP, beleza? Vou dar um duplo clique nele aqui, ó. Duplo clique nele. E vou dar um eu aceito, tá? Dando um eu aceito, eu vou aqui em conexão rápida. E aqui ele já gravou o meu endereço de IP. Ou seja, meu endereço de IP que a máquina grava aqui no aplicativo é do Xbox. Ou seja, 192.168.1.5 é do Xbox clássico. 192.168.1.4 é o IP da máquina. Então na máquina você vai colocar o 192.168.1.4 e no Xbox vai colocar o 192.168.1.5. O gateway do Xbox clássico, gateway, né, do Xbox clássico seria 192.168.1.4. E aí no PC ele já inverte. O IP passa a ser 192.168.1.4 no PC, né? E o IP que seria do Xbox passa a ser o gateway do PC, que é 192.168.5. Então você só inverte a ordem e faz a conexão perfeitamente, beleza? Então aqui eu conectei ela aqui já, ó, na partição R. Partição F são as que eu vou estar usando. Nesse caso, como é uma XBMC editada, ela contém mais ou menos uns 7 GB, tá? Uns 7 GB para 8. Então nesse caso ela não vai rodar na partição E, tá? Não vai funcionar de jeito nenhum. Então você vai ter que criar uma pastinha apps dentro da sua partição F, para que você possa colocar a XBMC, porque ela é bem customizada, bem com fanart, vem com a capinha. Então ela vai pesar um pouquinho a mais do que a XBMC básica quando você baixa e instala lá, beleza? Então aqui na partição F eu já criei a pastinha apps, tá? Dentro dela já tem a minha XBMC Dragon, tá vendo? Como vocês podem ver, tem a XBMC Dragon, mas não contém nada dentro dela, tá? Então a gente vai localizar a pastinha, tá? E a minha tá aqui em... deixa eu ver... partição E, a minha tá, tá? Em Drive, Download, eu vou aqui em F, Apps, e vou dar um clique em cima dela e vou transferir, tá? Ah, Rodrigo, mas como é que eu crio uma pasta apps para minha partição F? Simples. Você vai aqui pelo próprio Flash FXP, clica com o botão direito em criar diretório e você vai lá e escreve apps e dá um OK aqui, ó. Já criou, beleza. Então vamos transferir. Dou um clique nela de novo para abrir. E aqui, como eu já tenho a pastinha Dragon, eu vou colocar mesmo assim, tá? Selecionar, porque ela não contém nada dentro, e vou transferir, que ela substitui, tá? Já começou aqui a transferência, tá galera? Então isso aqui é bem prático, bem fácil, não tem erro, tá? Então, resumindo, XBMC com 7 GB não vai rodar na partição E, que contém 4 GB. Então use sua partição F, sua partição G, a partição que contém mais de 7 GB ou GB disponível, tá? Bom, eu vou mostrar um pouquinho dos detalhes para você dessa XBMC, tá? E o que vai ficar para download para vocês. Vou deixar o download na descrição do vídeo, tá? Ou nos comentários, que é bem mais fácil de vocês visualizarem, fixado no topo, beleza? Bom, aqui no disco local é onde está localizada a XBMC. Eu vou aqui em F, tá? Vai essas duas pastinhas aqui para vocês, tá? O Help and Shortcuts e a partição F, tá? Ela já vai montada caso você queira transferir ela inteira, tá? Então dou um clique nela aqui, ó, um duplo clique, eu encontro a minha XBMC Dragon. Todos os arquivos executáveis para o Xbox clássico tá aqui dentro, então suavezão, tá? Nessa outra pasta aqui, galera, ó, nessa Help and Shortcuts, vai ter todas as capinhas que contém no Xbox clássico, no que contém na XBMC, beleza? Então bora aqui, ó. Em Dragon Media Creator, eu vou ter aqui a Box Art, tá?
Então, nesse caso, a BoxArt vai ir completa para vocês com 1.069 capinhas. Tem algumas capinhas que são de emuladores, são editadas, tá? Mas contém todas as capinhas aqui que você pode estar utilizando aí em uma outra XBMC, a XBMC Power Games, a XBMC Power Xbox, a XBMC normal, entendeu? Então, tranquilo, você vai ganhar um pacote completo com 1.069 capinhas 3D, tá? Ah, lembrando, graças ao meu amigo Ricardo Galvo de São Paulo, um salve para ele aí que, cara, disponibilizou para nós essa XBMC, que eu tava procurando há muito tempo, não consegui baixar, fui banido do site. E galera, são poucas pessoas que disponibilizam o tempo delas para estar transferindo um arquivo desse pra gente, né? Fazendo upando no caso, né? Porque, pô, 7 GB para upar hoje demora um pouquinho, tá? Dependendo da internet, então nem se fala. Então, nesse caso aqui, você vai ter todas as box art, as capinhas. Então, você pode utilizar até em outra XBMC, então tranquilo, tá? E eu vou mostrar para vocês as pastas, né, de games que contém os jogos ali. No caso, vamos aqui em Alternative G, Dragon Media. Aqui, ó, no Dragon Media, galera, eu tenho todas as pastinhas de Nintendo 64, tem Sega Master System, Super Nintendo, Super Vision, PS1, Coin Ops, tá? Então, essas pastinhas aqui são aquelas pastinhas que passam na hora que você tá olhando a XBMC, entendeu? Passa bonitinho lá. Então são essas capinhas tudinho que vocês estão vendo aqui, tá? Então eu vou entrar aqui na parte do Xbox, que é a mais importante no momento, tá? Essas pastinhas aqui, ó, Classic Compilations, Online Xbox, Xbox HD Games, Xbox Live Arcade, são as pastinhas que o cara criou ali na hora de editar a XBMC e colocou separadamente. Ou seja, Xbox HD Game é uma pasta que contém só as pastas de jogos de Xbox clássico que rodam em HD, tá? 720, 1080i, até mesmo os patches que você aplica para 128 RAM. Então aqui, ó, por exemplo, eu tenho FIFA Street 2, FIFA 7, Evil Dead Regeneration, 25 to Life. Então esses jogos rodam em HD, todo mundo sabe disso, né? Então você vai fazer o quê? Ah, Rodrigo, baixei esse BMC, eu vi a capinha do Black. O que eu tenho que fazer? Pega o jogo Black e coloca dentro da pasta, né? Então aqui, ó, no 25 to Life, eu vou abrir ela e vou colocar a pasta do jogo, tá? Completa, completa. Ou seja, aqui, ó, por exemplo, vou aqui, ó, em Dead to Right 2, ó, vou aqui, ó, seleciono tudinho, copio e jogo dentro da pasta. Vai pedir para substituir o arquivo default SBS, você substitui, tá? Então, tranquilo aqui. Esse é o exemplo, não tem erro nenhum, tá? Voltando aqui para o nosso raciocínio. Então eu tenho aqui a pasta do 25 to Life. Dentro da pasta 25 to Life eu vou colocar o jogo 25 to Life. Na pasta Black eu vou colocar o jogo Black. Entendeu? Mais ou menos. Então aqui eu tenho uma pastazinha que contém só os jogos de Xbox em HD. Então você vai colocar dentro dessa pasta só os jogos que estão ali e que são em HD. Beleza? Aqui no Xbox Live Arcade a mesma coisa, tá? Em Xbox Online, você vai ver que tem mais ou menos aqui, ó, 220 itens. Então são 220 jogos que o cara conseguiu editar aqui e colocar aqui dentro. Rodrigo, mas o jogo não funciona. Como eu falei, 220 jogos, mas na verdade são as pastas com o nome do jogo, com as fanart, preview e as capinhas. Então dentro dessa pasta você vai colocar o arquivo executável do jogo, que é como eu falei para vocês. Vai na pasta do jogo Dead to Rights 2, se ele tiver lá, você vem, seleciona tudo, copia, vai lá na pastinha do jogo e cola, beleza? Aqui nesse caso aqui, ó, por exemplo, eu tenho aqui, ó, Blackstone. Dentro da placa, pasta Blackstone, eu vou pegar o jogo Blackstone, copiar os arquivos executáveis do jogo e vou transferir para lá, beleza? E aí você vai conseguir ver o preview ali no fundo, pá, a capinha, e na hora que você clicar, ele vai entrar no jogo. É isso, esse é o detalhe final, beleza? Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, tá? Não é um dos melhores vídeos, tá, de explicação, mas eu tento resumir da melhor forma possível para vocês não terem erro na hora de transferir. Vai demorar um pouco porque são 7 GB, tá? Como vocês podem ver, tá transferindo aqui ainda, nem chegou na metade ainda. Se eu vim aqui na pasta do jogo, ó, se eu vim aqui na pasta do jogo, deixa eu ver aqui na pasta, desculpa. Aqui, ó, se eu vim aqui na pasta e vim em propriedades, ó, são 7.28 GB, então vocês já podem ver que vai demorar um pouquinho e que também não cabe na partição E, né, como eu falei para vocês.
Então, é isso aí, galera. Vou deixar o link na descrição para vocês ou fixado no comentário, que é melhor para o YouTube não banir o link. E espero que vocês tenham gostado, vocês consigam instalar e vai ficar top, cara. Luxo, a XBMC é top, beleza? Tamo junto, valeu, se inscreva no canal. Fui!